calendário persa dá as boas-vindas ao Ano Novo e à entrada de 1394. O primeiro mês corresponde a Farvardin, ou Glória da Consciência Religiosa, e reúne toda a família à mesa, à volta das melhores iguarias e especialidades culinárias tradicionais. Habitualmente, os expatriados iranianos reúnem-se onde estão porque se encontram longe de casa e das famílias para celebrar o Nowruz. Preparam a comida tradicional e depois cantam e dançam. No Irão é utilizado este calendário desde 1925, também no Afeganistão desde 1957, assim como noutros países da Ásia Central. O enviado da Euronews foi assistir a uma dessas comemorações. O povo persa em todo o mundo comemora o Nowruz. Hoje tive a oportunidade de visitar estudantes iranianos em Brighton e aqui foi uma festa.